Fala meus guerreiros, eu sou Hades e estamos aqui de volta para mais um vídeo. Hoje iremos falar dos joguitos que talvez você pode ter zerado errado esses jogos. Vamos falar aqui basicamente de finais que você não tira o proveito total do jogo. E se você fez apenas esse final do jogo, você não zerou da forma 100% certa, poderia dizer. Você não aproveitou tudo que o jogo tinha para te oferecer. Acho que ficou melhor expresso, né? Então a gente começa o vídeo. Se você puder deixar seu like, se inscrever no canal. E lembrando, se você quiser concorrer a um PS5 ou um Xbox Series X, o link é o primeiro aí na descrição. Acesse, leia as regras pra você poder participar. E lembrando que, como eu vou falar de finais, podem ter alguns spoilers. Mas os jogos que tiverem um spoiler muito pesado, eu vou avisar em cada vez que eu for falar daquele jogo específico. Beleza? Então, sem mais enrolação, se você puder deixar seu like, se inscrever no canal. E vambora pro vídeo. Ghosts and Goblins é um dos jogos que, se você zerou no final certo, você zerou da forma entre aspas certas, parabéns, você tá muito de parabéns. Porque esse é um daqueles jogos que, se você zerar da forma errada, tá bom, mano, tá tranquilo, sabe? Porque o jogo, ele simplesmente é ridículo, tanto na sua dificuldade quanto no seu final. Ele é um jogo extremamente punitivo, difícil para um caramba, talvez um dos títulos mais difíceis do Nintendinho aí. E acontece que, quando você chega, entre aspas, no final, ele fala que era tudo uma ilusão do capirocho e você tava numa armadilha, e pra você ver o final verdadeiro, você precisa passar pelo jogo tudo de novo. Mas você tá de brincadeira com a minha cara, porque esse jogo é muito difícil, e depois você precisa zerar ele de novo, que ainda é mais difícil, mano. É, e o final é muito ruim, é um final xoxo, é um textinho, não é nada demais. Até naquela época não tinha como fazer finais muito bem elaborados, sabe? Então, é, você zerou errado, mas isso aqui não vale a pena zerar certo, sabe? É triste esse jogo. E temos aqui o Pathologic 2, um jogo muito legal. Inclusive, eu recomendo vocês assistirem o vídeo do Felipe Ramos contando a história desse jogo, que é extremamente bizarra, que não é um jogo pra todo mundo, inclusive, porque ele é bem ali punitivo, hardcore pra caramba. E até no seu próprio final, ele é de certa forma punitivo. Acontece que no jogo você falece muitas vezes, talvez, até muito, muito, muito mais vezes do que você imagina. E, né, conforme você vai falecendo, você tem punições de falecimento. E vale lembrar que aqui eu vou dar pequenos spoilers aí sobre a consequência de abraçar esse final, mas eu não vou contar mais detalhes sobre o final, tá bom? Então, acontece que, conforme você vai falecendo, né, você vai tendo punições, que vai te deixando o jogo mais difícil ainda. Então você morrer deixa o jogo mais punitivo. E, em determinado momento, quando você morre um determinado número de vezes ali, o jogo, ele simplesmente aparece um NPC perguntando se você quer tirar essas punições de falecimento, né? E aí, o jogo vai se tornar muito mais fácil, você vai jogar várias vezes, você pode morrer tranquilamente, você não vai ter mais punições. Porém, ao mesmo tempo que você cede a isso, ele fala que ele vai te pedir alguma coisa em determinado momento do jogo. E ele não te fala o quê? Então você troca sua punição de morte por algo que você não sabe o que é e que, tipo, pode te ferrar, talvez. É um jogo punitivo que te ferra a qualquer momento. Por que isso não iria te ferrar, sabe? E, dito e feito, acontece que, se você ceder a isso, você simplesmente perde o direito de ver o final. O que ele quer te pedir é justamente isso. É o final do jogo. Então você não vê os finais corretos, que existem mais de um final do jogo. Você não consegue ver aquilo e você tem uma conclusão errada do jogo. Você perde tudo e, tipo, se você não faz backup manual de save, você tem que começar o jogo tudo de novo. E, cara, não é muito legal começar esse jogo tudo de novo, ainda mais se você não viu a conclusão dele. É bizarro. Então, é um NPC que, em troca, ele te pede simplesmente o final do jogo. Olha que bizarro. E você só aceita, velho, porque você vai ter que começar tudo de novo na sofrência. Cuphead também tem um final mega simples e que você pode errar se você não ler com atenção, cara. Na história de Cuphead, você simplesmente perde ali sua alma pro capirucho, né? Você precisa coletar contratos aí pra conseguir se libertar. Então, basicamente, você passa por toda a dificuldade do jogo, cada chefe, cada fase, o inferno na Terra, é simplesmente porque você quer se libertar, né? Então, sim. Então, você, quando chegar no final do jogo, onde você vai encontrar o capirocho ali do início do jogo, ele vai te perguntar ali se você quer ali entregar os contratos e se tornar servo dele ou não. Então, tipo, você não pode simplesmente falar: ah, aqui, ó, fiz a minha parte aqui, tomo os contratos do bagulho e eu tô livre. Não, você tem que se tornar servo dele por ter coletado esses contratos. E se você, por algum acaso, ler errado,
você marcar sim, você simplesmente vai perder uma das maiores lutas do jogo, que é contra o próprio Capirotio. E aí você vai ter zerado ele, né, com um final que é considerado obviamente ruim, sem ter tido a experiência de lutar com todos os chefes. Então você não vai ter zerado 100% correto. Tá, o Capirotio é um dos chefes mais difíceis desse jogo, mas eu acho que é essencial você enfrentar ele pra você ter ali toda a conclusão correta do jogo, sabe? É meio que você foi privado do final que você queria ter. Então se você marcar ali errado, simplesmente você vai virar um servo do Shimbuku e simplesmente você não vai lutar contra ele e não vai ter a experiência do final toda do jogo. É bizarro pra caramba aqui. O Sekiro, cujo jogo tem 3 finais, e o primeiro final ali é que você, seguindo o seu código, você termina o jogo antes do esperado, então você não aproveita ele totalmente 100%. Então, tipo, não é a forma certa de se zerar, mas é uma forma necessária de você fazer também. Eu recomendo você fazer os 3 finais do jogo, principalmente esse mais curto. Mas se você fez só esse final, você não aproveitou tudo que o jogo tinha pra te mostrar. Isso porque se você fizer esse final, você vai ter uma luta contra uns chefezinhos e acabou. Porém, se você não seguir o código e dar uma continuidade no jogo, você vai aproveitar mais chefes e uma área totalmente nova para você explorar e até grande, com quests ali, com mais chefes e, cara, é simplesmente uma parte enorme do jogo ali que você deixa de aproveitar se você faz apenas o final mais curto. Fora o chefe ali, que é o meio que o chefe verdadeiro que você enfrenta no final e que, né, dá totalmente uma coisa, um rumo diferente pra história, um rumo diferente pro jogo, e é a melhor forma de se zerar com certeza Sekirão aí. E por último nós temos Far Cry 5. Logo assim que você começa o Far Cry, você dá a missão ali de prender o Joseph, que é o loucão da seita maluca lá, né, e assim você já encontrou ele logo no início e você tem a opção de prender ele. Bem, naturalmente você prende ele, porque, tipo, ele fica parado com a mão estendida, ele meio que se entrega ali pra ser preso e você fala, ah, ok, aperta o X e vai, né? E aí você continua o jogo normalmente. Porém, se você esperou, sei lá, um minutinho ou, sei lá, somente chamou pra tomar café, chamou pra beber uma água ali, filho, você não bebeu água hoje, vai lá. E você vai, e quando você volta, se você não fizer nenhuma ação durante aquele momento, simplesmente você desiste de prender ele e o vilão é liberto de certa forma e você vai embora. Até porque eu acho que é algo bem inteligente de fazer, porque dá uma treta do caramba aqui. Porém, você vai embora e o cara fala, não, a gente não vai sair daqui vivo, né? Melhor nem prender ele. E aí, acaba o jogo. Sim, você zerou Far Cry em 5 minutos. É óbvio que você zerou o jogo errado, você não aproveitou nada do jogo. Você pagou o quê? 200, 300 reais no jogo pra jogar 5 minutos? É óbvio que não, meu amigo. Então, esse aqui é um daqueles finais ali curiosos de Far Cry. O 4 também tinha algo parecido, porém que se você fez isso aqui, você não zerou o jogo certo, é óbvio que não, né? E meus queridos, esse aqui é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal. Muito obrigado pela atenção de vocês, grande beijo, grande abraço. Eu fico por aqui, até o próximo vídeo, um beijo no popô. É nóis e fui!